notícia, né, sobre a ex-parceira de Fausto Silva na TV Globo, Faustão, que já está aposentado, a gente já sabe que não vai mais trabalhar com televisão, mas uma ex-parceira de Faustão lá na TV Globo revelou recentemente, Daniel, que ela foi demitida por um motivo revoltante. Muito revoltante. A gente sempre fala aqui, né, Ítalo, da importância da gente reconhecer os talentos do nosso país, das pessoas que sempre fizeram a importância da televisão, né, fizeram a TV ser a relevância que ela é hoje, e o motivo dessa demissão é chocante mesmo, tá? Ao longo aí da carreira, o Fausto sempre teve parcerias muito importantes na apresentação do programa. Recentemente, a Anne Lotterman, aí na época em que ele estava na Band, ela que deixou a Globo pra seguir o caminho de apresentadora ali, co-apresentadora, na verdade, do Faustão da Band, acabou sendo desligada, né, ao final do programa, mas deve em breve assumir ali novos projetos na Band, tá? Mas antes disso, lá nos anos 2000, a grande parceira do Fausto era a Adriana Colim, né? Adriana Colim, que começou a carreira aos 22 anos, né? Teve ali uma ascensão muito grande na época do programa do Jô, né? Veja o Gordo, lá no SBT, né? Em 1988, ela já estava ali nesse momento de ascensão. Chegou a fazer também alguns quadros de figuração ali na Praça Nossa, fez campanhas publicitárias, desfiles, e apostou aí na carreira de modelo. Em 89, ela ficou muito mais conhecida ganhando Miss São Paulo, ficou em segundo lugar no Miss Brasil, coisa que chamou a atenção de um fotógrafo, né, que convidou ela para ser modelo, e isso fez com que ela fosse para lá no extinto Banana Split, que inclusive revelou a Eliana, né? Mas e por que a gente está falando sobre tudo isso? Essa carreira aí da Adriana Colim fez com que ela fosse parar anos depois lá na Rede Globo de televisão, onde junto com o Fausto, né, ela foi comandando ali o programa, mas não foi a primeira experiência dela na TV, não. Inclusive, ela fez parte do Fantasia, né, com a Jaqueline Petkovic, que depois fez um programa infantil, com aquela, eu esqueci o nome, Amanda Françoso, né, que se destacou muito, né, em outras emissoras de TV também, e aí ela foi depois parar no Faustão. Mas ela teria sido demitida, então, por conta da idade, então teria rolado aí um etarismo, né, isso, a respeito da saída dela da Rede Globo de televisão. Uma pessoa que tem uma carreira muito importante na TV brasileira, que teve à frente ali de projetos muito importantes e que marcaram história, né, como é o caso do Fantasia. E ela falou a respeito da presença, né, da participação dela ali na Rede Globo. Ela disse o seguinte, abre aspas, o Faustão valorizava muito, né, no caso, a participação dela. Dizia que eu tava lá por conta de muitos nãos que eu recebi e levantava a minha bola. Não ganhava por apresentação e nem pela marca, eu ganhava um valor mensal. Mas acontecia uma coisa bem interessante, era uma vitrine absurda. E as próprias marcas que anunciavam me contratavam para outros trabalhos depois. Não posso reclamar, ela disse isso em entrevista ao programa Me Poupe da Rede TV na época, né, que ela concedeu essa entrevista. E aí depois ela me falou, né, a respeito do caso da demissão, de como ela saiu da Rede Globo, né, ela que ficou anos ali ao lado do Faustão, que teria justamente sido por conta da idade. É triste, né, a gente falar sobre isso em pleno século XXI. Na verdade, ela não chegou a verbalizar, né, ela não falou assim, ah, fui demitida por causa da idade. Ela passou 7 anos na Globo, ela foi dispensada do programa do Faustão na época, né, a imprensa publicava ali que nos burburinhos da TV Globo ali por trás das câmeras falavam que o motivo mesmo era a demissão por conta da idade. 2001, ela tinha 43, né? Na verdade, ela saiu depois, ela chegou a passar 7 anos lá. Sim. Na Globo. Que foi bem naquele período em que gerou muita polêmica, não foi? A política da Globo em cima da idade, foi ainda na gestão do Boni, finalzinho da gestão do Boni, onde eles realmente pegavam em cima daquela coisa de, ah, as pessoas não podem envelhecer, ah, tem que trocar, só pessoas jovens, que foi uma época muito polêmica da Globo, sim, né? Então, é muito triste a gente falar sobre esse caso de etarismo, né? Mesmo que tenha sido há anos atrás, ele vem à tona hoje, né? Quando a gente vê essas aspas sendo divulgadas, né? Ainda mais no programa do Faustão, onde ele sempre incentivou a participação de pessoas que realmente fazem a diferença, né? Muito triste.
Com certeza, e na época o jornalista Ricardo Feltrin, que ainda trabalhava no UOL naquela época, falou o seguinte: não, caros leitores, vocês não entenderam mal. Apesar de linda exuberante, 1,80m, ela foi considerada velha demais para seguir no cargo de garota propaganda, a voz do merchan de Fausto Silva, né? Então ela realmente, o que a mídia dizia na época foi por conta dessa época aí, onde eles escolheram demitir as pessoas mais velhas, que inclusive coincidiu justamente com a saída do Caçulinha e também da produtora Lucimara Paris. E Lucimara, que trabalha até hoje, né, com o Ratinho, tá ali no SBT. Sim. Tem um programa solo também, né? Na Rede Brasil, se eu não tiver Na Rede enganado. Brasil, eu não sei se ainda tem, mas eu lembro que ela tinha durante um tempo. Verdade. Mas ficou aí, essas três marcas registradas, digamos assim, três pessoas, figurinhas, cara, que tem base no programa do Faustão, saíram ao mesmo tempo. Na época ainda, a Letícia Colim não, gente, ela é tia da Letícia Colim, tá? A Adriana Colim, ela ainda seguiu na Globo por um tempinho, né, enquanto ela ainda tinha contrato, fazendo festividades em emissoras locais, como o Réveillon de 2010. Aí eu falei aqui da Letícia Colim, o que é que tem a ver ela com essa história toda? Hoje, a Adriana Colim, ela tem um canal no YouTube, ela faz, né, esse conteúdo aqui pro YouTube, e foi justamente a Letícia Colim quem incentivou ela a colocar esse projeto em prática. Ela falou o seguinte: ela escreveu comigo algumas ideias de como funcionaria e colocamos no ar há um ano. Ela, inclusive, foi a minha primeira entrevistada, né? Então, esse trabalho aí da Adriana Colim no YouTube tem um pouco do dedo aí da sobrinha dela, mas na televisão ela não voltou mais depois dessa saída da TV Globo. Muito triste mesmo, né? A gente viu ela em alguns projetos, em outras emissoras depois. Foi um dos nomes que marcou muito ali na época, né? No Fantasia, né? E que foi um programa que revelou muita gente. Nomes que eu mencionei aqui na escalada, né? Tanto ela quanto a Amanda Françoso, que segue como apresentadora até hoje. Hoje, se eu não estiver enganado, ela tá na TV Aparecida, né? E a própria Jacqueline Petkovic, que alguns anos depois comandou, por vários anos inclusive, Bom Dia e Companhia, tá? É triste quando a gente fala sobre isso, do etarismo, né? Sabemos que existe, mas por que eu digo que é triste? Porque a TV acaba abrindo mão de profissionais incríveis, de pessoas que são muito boas de verdade, por conta da idade. E vai aí fica aquele sentimento de, a pessoa ela vai envelhecendo e ela não é mais talentosa, ela não é mais útil. E isso que a gente quer combater aqui no nosso programa também, que esse tipo de coisa acabe, né? Hoje em dia a gente vê a TV brasileira um pouco mais flexível, mas ainda existe, né? O etarismo, infelizmente, né? E é uma coisa que a gente com certeza quer combater e faz questão de combater aqui no nosso programa, né, Ítalo? Com certeza, e enquanto as pessoas não valorizarem, né, as pessoas, independente de idade, independente de aparência, independente de X questões, né, o que vale é o talento, né, gente? A televisão Verdade. Ainda é marcada por conta disso, né? Com certeza, tá? A gente vai ficar de olho nessa história aí, porque mesmo que tenha acontecido há anos atrás, nada impede que sempre surja algum comentáriozinho mais duvidoso e mais preconceituoso, né? A gente segue acompanhando. Preconceituoso é a palavra correta, bem correta. A gente segue acompanhando e atualiza você aqui no nosso Papo de TV, tá? Mas vamos girar o nosso Papo da Fofoca, tem muita bomba aqui ainda. Já